Também quero fazer. Também quero. Amanhã só vai ser arruma aqui que eu tô pra ele também, tá? Deixa eu começar. Mas final! Agora eu vou fazer 2 caras. Eu tava dando cedo. Peraí. Esqueci que eu tinha. Um do que? Pegar o queijo. Final do queijo dourado. Eu dei uma xingada. É pra mim. Dessa vez eu dei bastante, muita sorte. Não posso dar esse queijo pra esse bicho. Se eu clicar. Tios. Brincadeira. Tios. Qual o problema desses outros? Tá bom. Tá paradinho, bola chata. Não vai não, hein, bicho. É assim que eu sei que você se cura. Mas que eu tenho que ver. Você se vai para a subindo na escada invisível, não disse? Escada invisível. Tá, isso é rápido. A bola é rápida, mas não como eu. Ei, bola boba. Toma. Nessa hora eu nem teria morrido lá embaixo. Só agora sim eu teria morrido. O mapa já foi distinguido. Eu não disse? Queijo dourado. Golden X! E aí? Comi! Não consigo me mexer. Ei! Golden X! Vamos ver algum que final era esse. Gigante, tá? Golden Rock. Cadê? Não, nem achei. E cadê o Golden Cheese? Aqui, Golden Cheese. Ai, que bobeira. Ah,
odeio isso. Eu sempre que eu morro, eu não consigo renascer. Isso é horrível. Eu que não jogo esse jogo. Mas tudo bem. Hora de voltar. Jesus, ainda não. Opa. Gente, já falta. Quanto isso? Uhum. Ok. Já tá entrando, né? Já tá entrando. Entrou. Já volto. Entrou. Oh, não, não. Tentaram com licença. Tá. Coisa chata. Ai, ai, ai. O Natal tá no vidro. Claro. Esqueci de dizer isso. Deixa eu já falar, gente. Peraí. Desculpa aí, gente. Tô mexendo umas coisinhas. Já? Feito. Já vou voltar. Tá bom. Já tá aqui a bola. Meu. Já vou dar uma diquinha. Só uma dica. No mundo da maçã. Daí o tempo que aqui tá mostrando, eu tenho que, ficar parado. Vou aproveitar pra cair fora. Me matei. Parece aí vermelho. Ok. Engines. Não sei nenhum desses. Por isso, acaba que não é. Tá certo, mandar uns comentários. Eu sei que vai ficar longo e poucas coisas. Não que nem o youtuber, mas tudo bem. Isso é da minha forma. Faz tempo que eu não faço vídeo. Faz muito, muito, muito tempo. Então já tô só aprendendo, mas tudo bem. Ah, já me esqueci. Mas tudo bem.
faço uma passagem. Isso aqui. Esse final aqui. Spike. E esse aqui. Colapse. Que eu acabei não fazendo desse aqui. Mas eu fiz no computador em que meu irmão agora mesmo está jogando. Ah, saber? Vamos mandar. Eu não tenho nada a dizer. Peraí, eu vou ver se eu já fiz isso pra mim. Eu já fiz sim. Eu só ainda não fiz o X. Eu sou tão bobo que eu ainda nem fiz o final do queijo. Ah, eu não entendi nem. Aqui eu vou mesmo. Vou tentar fazer de novo super bem. Fácil, fácil. Só deixa carregar. Tudo bem. Eu sei que tem uns aqui. Eu acho que o meu pai já tá aqui. Deixa eu achar. Olha que isso aí pode ser obsidiana, hein, Caetano? É. E aí não aplica isso de pedra e sair. Mas assim eu consigo quebrar e pegar. Tudo bem. Olha, Drupal! Olha ali o bloco de obsidia. Entra no meu inventário e. É obsidian mesmo! Obsidian! Vai eu pegando posso mais! Fazer um portal! É! Vou cavando e procurando mais. Vai, vai pra frente. Isso aí. Vai saber. Quero ver o que tem lá em cima das nuvens. Sei que tem como se acessar ali uns negócios secretos aqui na ilha. Não é aquele negócio. Mas o que eu quero mesmo agora é ir nas nuvens. Depois a gente olha nos cantos do mapa. Ok, tudo bem. Foi a maçã. E não. Eu nem quero dizer essa palavra. Tudo bem. Bah. Isso que acontece? Tá nesse mundo. Cloud. Não sabia desse. Eu sei que eu tô interessado em fazer mais deles. Peraí. Se eu não me engano, se eu clicar, tu não dá cheiro. Tem algum final verde isso. Vou clicar sem parar. Tô tentando ir e não tiro a minha mão. Nessa foto. Isso aqui. Mas eu só sei que esse bicho já lançou uma secreta. Porque quando eu tava tentando fazer o final do queixo. Quando eu tinha o final do rato. Quando eu tinha escapado do buraco. Lá da alavanca. Acabou acontecendo uma coisa. Mas. Eu quero dizer que. Ele vai se arriscar. Ih, já esqueci.
lembrei. Isso é uma mensagem sobre o final do rato. Não! Ah, eu falei por aquela alavanca que eu acho que não muita gente viu quando eu tava caindo, mas tudo bem. Não deu nada. Agora eu tenho o atalho da bola, parede para ela aparecer de novo. Volta. Empurrando uma mãozinha. Vai lá, picha. Dessa vez não, já é a terceira vez. Tal com essa uvinha aí. Vai, vermelho. Bonita, ao invés de feio. Isso aí! Como já apareceu? Vai! Su! Boba essa vermelha. Que naquela hora caiu. Mas tudo bem. Depois eu faço. Não problema. Quase que ela tem certeza. Vamos subindo! Esse meu irmão bobão. Sério, eu não tô mentindo. Tá bom. Tá se eu derrubar a bola aqui nesse lugar. Peraí, de novo, vermelho? Puta, se eu derrubar de novo essa bola vermelha. Como é que eu entrar no mundo do queijo? Aqui. Que céu. Ah. Que chato. Muito bem. Gente, é bem chato. Então, agora eu vou jogar um outro jogo. Mas tudo bem. Depois, se eu descobrir algum final, eu vou. A gente volta. Além disso, só falta 12 dias para uma. Eu queria dizer Páscoa. Tchau, tchau. Como assim falta 2 dias pra ser Páscoa? Tu tá com a cabeça tonta, hein? Você falou? Falou isso? Pode ser elemental, tico. Eu me lembro. Eita. Desculpa aí. Agora o jogo poder elemental tá no hit. Eu sou cool. Parabéns. Parabéns.
destrava. Só se tem essas aqui. Mas eu consigo. É bom também. Eu já tô um bom desse jogo. Peraí, não, eu tava fazendo esse. Sendo? Esse. Já tá entrando. Sei que ainda tá, mas provavelmente agora. Brincadeira. Por isso eu vou tomar teu pato. Ainda não. Eu tô fazendo susto de bunda morta. Já vou. Bola azul, sim. Olha só meu poder de teleporte. Tô parado porque eu me teleportei. Parado de novo, teleportei. Agora chegou a hora.